Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade. Eu sou o Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você, Loteria Federal do Brasil. Concurso 5502. Hoje é 3 de outubro de 2020. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Muito bem, vamos agora conferir. Uma boa sorte para você.